Por que a ponta do carregador de celular não nos dá choque? Boa pergunta. Inclusive, quem mandou essa pergunta foi o Ricardo Souza. Ele é lá de Amarante Maranhão. Adriano, por que, que a ponta do carregador não dá choque mesmo estando na tomada? Bom, geralmente esses carregadores costumam ter uma tensão elétrica e também correntes muito baixas. Esses carregadores geralmente convertem a corrente alternada da tomada, que geralmente é 110 volts, em corrente contínua de baixa tensão. Geralmente entre 5 e 20 volts. Essa tensão baixa e a corrente limitada são insuficientes para causar um choque elétrico. Além disso, muitos carregadores têm uma espécie de proteção a mais, como por exemplo o isolamento galvânico, que impede a passagem de qualquer corrente para o conector, o que também evita de você tomar um choque. Então, resumindo, a tensão baixa, e no caso aí limitada, Além da, do isolamento galvânico, faz com que o seu conector, o seu carregador de celular, no caso da ponta dele, mesmo estando conectado na tomada, não te dê nenhum choque.